Deu um beijo no urso. Fala pessoal, começando mais um vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Nós estamos aqui nessa sexta-feira. Hoje, bicho pega, hoje tem que pegar. O vacilo, hoje... menino acordou no susto, não viu o tenente, querida cobrada. Estão tudo lá dentro da acampamentozinho falando lá, lá, lá. Eles estavam treinando uma canção, acho que vai ter uma canção diferenciada aí, tá ligado? Eu deixei o carro ali com a sirene ligada por uns 15 minutinhos de novo. Aproveita pra soltar aqui, né? Cara, olha lá, os caras se falando lá dentro. Eu vou dar um gritão aqui, vamos ver o que eles vão falar, calma. Ah, eles estão ouvindo o passo e pararam de falar, se ligou. Exatamente. Exatamente o quê? Puta porra. Sim, senhor. Acho que vai ser na base do cacete, né? Ou aguarda o comando? É, o comando falou que vai esperar. Ah, então vamos aguardar aí. Sim, ele acho que ele tá chegando ali. O comando tá chegando aí, ó. Sim, sim. Mas você acha que é ter que dar um tiro de fuzil na perna deles pra eles fazerem o negócio hoje? Acho que é melhor. Acho que dois, hein? Tiro de fuzil. Não, com a 12, a 12. Ah, é? Vamos acertar o dedinho do pé. Vamos acertar o dedinho do pé deles pra ver se eles conseguem correr. Sim. Meu Deus, olha o carro tá trancando a saída deles ali, vamos ver. Olha o cheiro da derrota saindo daqui de dentro, ó. Falei, olha o cheiro. Forte, hein? Nossa senhora. Tem que detetizar isso. Acordar ele, depois, senhor? Positivo. Acorda eles aí, senão, pode acordar aí, como? Boa, boa, acorda, acorda. Tá, porra! Caralho! Acorda, monstros! Acorda! Tô acordado! Acorda, acorda! Sustenta, gente, sustenta! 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 Eu que não vou botar a cara lá dentro. Da ordem pra eles saírem de lá que eles vão morrer. Eles... Sai daí de dentro, correndo, seus morrem, sai daí de dentro. Sai daí de dentro, sai daí de dentro. Vai, vai, mano. Vai, vai, vai. Correndo. Entra em formação, seus monstros. Vai logo. Sai, seus monstros. Sai, sai. Sai, entra em formação. Vai, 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 vai. Separa o bravo e o alfa aí. Separa o bravo e o alfa. Levanta, levanta, levanta. Nossa, ainda tem mais seis aqui, senhor. Levanta, senhores. Não aguentaram. Vamos. Monstros, ó, não aguenta, não aguenta um gaizinho. Monstros. Bora, tá dormindo ainda? Tá dormindo na cama? 201, cadê? Olha o outro despojado em cima da cama aqui. Tem dormindo aí? Aqui, um despojadinho aqui. Ele vai se formando, não sei se vai. Dá uma correção nele de fora, gente. Vai, boa, boa. Que alfa, que alfa. Aqui vai precisar da ajuda aqui da. Acaba aqui. 02, bom. Pitbull aqui, ó, o Pitbull, e aí? É Pitbull agora? Não, senhor. Tá botando essa massa focinheira na cara. Perdão, senhor. Que questão de mão levantada, guerreiro? Tudo com dodói do gás. Aguentando tá machucado? Tá dodóizinho do gás, eles. Horríveis! Olha esse alinhamento. Meu Deus do céu. Horrível! Muito desistir, hein? Tô vendo aqui, hein? Nossa senhora. Tá reduzindo, isso é bom. Tomara que hoje já chegue a zero, né? Tem certeza que aí vai ter uma pessoa muito boa pra fazer essa formação, hein? Nesse meio aí. Positivo. Vamos fazer uma pergunta, Dacil, que é muito importante pro exército. Sim. Voluntários pra organização da tropa. Ó, todo mundo? Todos são voluntários, aí. O EB tá ensinando, pode abaixar a mão em posição de descansar. Excelente, hein? Olha como é que o EB ensina. Eu posso entrar em forma? 01 aqui hesitou um pouquinho, mas tá bom. Tá bom. Guerreiro, o senhor é um monstro. Onde que o senhor estava, guerreiro? O cachorro me pegou, senhor. Que cachorro, guerreiro? A gente não tem cão de guerra. Não temos cães de guerra. O senhor tava sonhando, delirando. Entre em forma, guerreiro. Me perdoa, senhor. 26 de hoje, hein, caralho, velho. General chegando ali, o general. Hora de conversar em forma, guys, aqui eu vou cortar, mano. Já vamos começar a relação dos caras, mano. Sim, senhor. Chamou o Oliveira. Senhores, vou dar uma ordem simples e objetiva pros senhores. Todos estão me ouvindo? Sim, eu até sei a ordem. Excelente. Bom, não teve aquele atrasado demônio. Bom, senhores, ordem simples. Os senhores vão se organizar dentro do refeitório. Senhores, não precisa estar em perfeito alinhamento, mas tem que estar organizado. Bom, lembrou? Monstro. Vai, vai. Último. Tá morrendo? Nossa, já tá morrendo no começo. Tá rouco? O que que aconteceu de noite? Nada, senhor. Nada, né? É o último. Que? Aqui, ó.
Nossa, pega esse aí, ô sargento. Não, senhor, esse último aí. Pega esse aí. Último. Pega. Ai, ai, ai. Pega o gol. Ah, é o Ayanhai, é o Ayanhai. Ele. Aqui, ó, é ele, é ele. Vai, o monstro. O senhor é o monstro, Chantilly. Senhores. Vou virar de costas, vou contar até 10. Se isso aqui não tiver certinho, já sabe o que vai acontecer, né? Sim, senhor! Tá. 1, 10. Não adianta. Não adianta, não, senhor. Não adianta. Tá retinho aqui, ô 09? Tá reto? Tá reto, 09? Não, senhor. Que tem errado? Quem tá errado aí, 09? Quem é? Só você, bom. Agora sim. Excelente, hein? Certo. Essa barriga. Vou aguardar. A ordem do tenente dos senhores. Vamos lá, assim, autoriza os monstros aí. Senhores, agora é a hora dos senhores poderem comer e beber. É o único momento, hein? Vai, pode começar. É, general, te avisei ontem, né? Comando? 00? Te avisei ontem, né? Positivo. Não dá a cabeça do Oliveira lá embaixo. Recruta Oliveira. Vê se ele vai virar um tenente hoje ou não vai. Eita porra. Cara, o cara tá de fuzil aqui nas costas, tio. De luneta? O cara tá de luneta aqui nas costas, velho. Caralho, doido, nem eu vou poder dar borrachada nele? Ih, tenente, deu ruim pro seu lado, hein? Pode falar, filho. Senhor, eu recebi meu alimento ontem, mas comi ontem o mesmo. Tô com um pouco de barriga cheia, senhor. E só tenho 3 alimentos. Então, deixa guardado o alimento, filho. Qual o problema? Sim, senhor. Só pra comunicar mesmo, senhor. Nossa, erro. Meu Deus, já erro. Ô, guerreiro, joga sua comida no chão, guerreiro. Joga sua comida no chão. Vai, guerreiro. Joga no chão. Alfa, me acompanha. Desculpa, militar não pede desculpa não, viu, guerreiro? Vai aprender daqui até lá, né? Vai aprender. E não se pede desculpa. Sim, senhor. Mas caminhando? Caminhando? Que? Ah, tá. Não, não. Calma aí, tiozão. É cruta andando, viu, comando? Caminhando. Excelente. Não pega, não pega, não pega. Pegou. Vamos ver. Ai. Levanta, rapaz. Vai pegar ele. Vai. Mas isso é um monte de barata tonta, porra. Olha lá. Olha esses bizonhos, cara. Meu Deus do céu, velho. Olha esses bizonhos. Esses bisonhos. Vai ajudar os seus bisonhos. Ajuda. Olha pra trás, seus bisonhos. Ajuda. Vai. Vamos lá. Meu Deus, parece um monte de barata, cara. Vamos lá. Olha aquele bisonho sozinho. Ô, bisonha. Vai, bisonha. Sim, senhor. Aqui não é corrida não, bisonha. Levanta, guerreiro. Vamos lá, filho. Vamos lá. Uma hora ou outra eu vou acertar o tenente, cara. Levanta, irmão. Então, a 01 ela tá bem apressada. Acha que é corrida isso aqui. Tá achando que é corrida, seu bisonho? Tá achando que é corrida? Vai, vai! Abandona! Levanta e corre, gente! Ai, meu Deus do céu! Vai aprender, que tem que ajudar! Vai! Quero ver ninguém sem gorro! Ninguém sem gorro! Levanta. Ele tá querendo me acertar, aqui ligado do caralho, tá metendo louco, velho. Tá metendo louco, tio. Eu vou me esconder desse carro pra cá do caralho, velho. Tá metendo louco, aquele trouxa. Tá andando? Tá cansadinho? Tá cansadinho? Levanta. Ah, qual é, mano? Por que esse trouxa tá pegando eu aqui, velho? Não encosta em mim não, eu sou recruta. Vai. Tá corretado agora. Ajuda, seu bisonho. Você tá cansadinho, seu bisonho. Vai ajudar. Ajuda lá, bisonho. Vamos.
Vai lá, outra bizonha! Volta pra ajudar! Vai, bizonho! Coloca o gorro, bizonho! Coloca o gorro, bizonho! Bota o gorro! Aqueles bizonhos lá na frente ali, a gente não tá ajudando, não tá ajudando. Tá achando que é corrida, bizonho. Isso não é corrida, não. Ô, tenente, ó, tenente. Vai, bizonho. Deu uma porrada do tenente, velho. Ó, outro cansadinho, tá cansadinho aí, ô guerreiro? Você tá cansado? Bota o gorro. Bota o gorro, vai. Vai. Acertei o tenente de novo. Você querer sair de fininho aqui, velho. Deixa eu sair de fininho. Ai, caralho. Levanta. Nossa, eu tipo desmaiei um, velho. Acho que eu desmaiei muito, não vai levantar não, velho. Não vai levantar, velho. Derrubaram o mim. Ajuda eles, senhores, vai. Vai, seus bisonhos. Vai, bisonho. Tá agachadinho, tá cansadinho, tá cansadinho. Esse daqui tá achando que é corrida. Ele tá achando que é corrida. Eu não, cara. Oh, na moral, velho. Tira a mão de mim, seu recruta. Tira a mão de mim, ô recruta. Vai. Eu vou sair desse carro do caralho. Tá mirando em mim, que trouxa, velho. Levanta, levanta, Vai, ajuda, ajuda. Vai, ajuda. Ah, eu não, mano. Tira a mão de mim, tenente. Tira a mão de mim, seus bisonhos. Tira a mão de mim, seus bisonhos. Vai, vai, vai. Vai. Mano, ele tá querendo me acertar de novo, aquele trouxa, mano. Eu tenho que sair de longe, tá ligado, velho? Ele é trouxa, mano. Tá querendo me acertar toda hora, velho. Vai, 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 vai. Tá cansado, vai. Vai, vai. Vamos ver se estão atentos mesmo, hein? Vamos ver se estão atentos pra te ajudar, hein? Vamos ver, hein? Vamos ver, hein? Ó, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá na frente lá, ó, ó, ó. Vai, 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 vai. Isso, tem ninguém caído, né? Pra vocês correr. Vai, vai. Isso. Vai, bisonho. Você toda hora, seu bisonho. Toda hora você, Zé. Seu 11, bisonho. Ah, qual é, mano? Eu não. Você vai colocar a mão em mim, bisonho? Você vai botar a mão em mim, bisonho? Sai de cima de mim, seu bando de bisonho. Sai de cima de mim, bisonho. Vai. Sai. Sai de cima de mim. Sai, toma também. Vai. Vai, vai. Vai, corre, corre, corre. Esse 07 aí, o que, que é esse 07 aí? Tá ordenando alguma coisa, 07? Eu, senhor. Você tá dando ordem aqui agora, 07? Você tá dando ordem? Pô, jogou uma flare, velho. Os caras jogaram uma flare ali no meio, velho. Seguinte, guerreiro. Sim, senhor. 01 do equipamento Alpha, que é a dedinho. Sim. Xerife, certo? Sim. O outro xerife, o senhor determina, dá bravo. Nossa. Ah, e ó, deixa eu falar com o senhor. Tenente, que é o 00, comandante geral dos grupamentos. Ah, sim, senhor. Pode dar ordem lá que ele é recruta. O senhor pode dar ordem pra ele hoje. Sim, senhor. A primeira tá alinhado, comando. A primeira tá alinhado. Alinhado? Sim, senhor. Tá alinhado? Tá alinhado, comando. Passou a direita, Dudu. Vou alinhar preciso a segunda que parte. Seja aqui. Um ponderamento. Ai, aí, comando. Você tá querendo puxar o outro? Vai, vai precisar espaço. Aí, cabo. Ai. Suas atividades aí, cabo. Brevidade, viu, cabo? Brevidade aí, viu? Só lanternada do comando. Estão deixando o comando lanternada, velho. Que isso, pode ajudar. Vou te dar um senhor. Minuto pra acertar sim, essa senhor. Merda. Um minuto. Sim, senhor. Vamos lá, senhores. Rapaz, o Oliveira tá tomando um, eu vou sobrar pra mim ainda, tá ligado? Eu tô rindo, 01, tá ligado? 02, 03, uma hora ou outra isso sobra pra mim, 06, tá ligado? 07, 08, vou me ferrar, velho. Tá. 6, 7, 8, comando, quem não está aqui, fora, né?
Você aqui, positivo. Ó, 09. Então vamos organizar essa numeração toda dos gols dele, viu, comandante? Ninguém perguntou o senhor, não se fala em forma. Toma, tenente. O demônio, não se fala em forma. Toma, tenente. Pegar só, tô só olhando, tá ligado, guys? Que nem tô tomando umas aqui, ó. Aqui vai ter que trocar a numeração. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, jamais 6, 7, 8. Tenente Oliveira! Tenente Oliveira! 9, 10, 11, 12. O 07. A pergunta foi, vocês vão se informar e a culpa é de quem? Toma! Vem pra cá, filho. É muito bom quando é você que tá tomando. 09. Toma, toma. Vai dando espaço aí. Vai dando espaço aí, pessoal. Vai dando espaço aí pro 0708 chegar. Isso, 0708 vai chegar. Vamos lá, filhos. Vamos lá, alinha aí. Os idiotas ficam se mexendo em formação, mano. Quebra todo o cara, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos lá, 07, 08. Por favor, toma. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Oliveira, um senhor. Recruta, ele tá questionando, viu? Tá questionando o seu alinhamento ali, ó. Qual a situação aí, recruta? Não tá alinhado isso aqui, recruta? Toma, ai. Vou sobrar pra mim, eu só saio daqui dessa porra, tá doido? Pega o chapéu aqui, comando. Ai. Caralho. Gente deles entra em forma, vai. Isso aí tá bom, guerreiro, aí, ó. O senhor é o comandante deles. 01, da Alfa. Sim, senhor. A senhora é xerife, dúvidas? Não, senhor. Tá gaguejando, guerreira. Tá gaguejando, guerreira. Quer sair? Quem vai? Não, senhor. Quer sair, guerreira? Rapaz, tá ficando ruim, velho. 04, tá me ouvindo, 04? Não, pede, senhor. Pede, senhor. Vai essa farda, Oliveira. Quem tá me devendo, 04? Pede, Oliveira. Vai ser o meu maior sonho, Oliveira. Do Alfa que tá me devendo, não é você, não? Troca, troca, não, da senhor. Silva. Troca, da Silva. Horrível. Então tá bom. Então troca, da Silva. E o 04 tá me devendo. Não é 04? 04, monstro, sai de forma. Vai trocar com o 04 lá do outro lado, guerreiro. Vai. Vai, moço, troca. Boa, 04. Agora o senhor é o xerife, 04. 04... O senhor é o xerife da Bravo, 01, a senhora é xerife da Alfa. Sim, senhor. 00, o senhor é o xerife do ditado popular da porra toda. Sim, esse senhor. Aí é um zaralho, pra mim não é militar. Sim, senhor. Com alguma dúvida, senhores? Não, senhor. Arruma 04, arruma 04. Arruma 04, ó, tá tudo torto, ó. Tudo torto, 04, ó, ó. Sem condição nenhuma. Culpa sua, 04, ó, tudo torto, 04. Aí, ó. Organiza, monstros. Vai, vai. 01, tira essa mão pra trás, organiza seu equipamento. Vamos lá, senhores. Organiza. Isso. Você me fez bater no fundo. Vamos lá, senhores. Vamos lá, senhores. Vamos aqui, cabo. Tá me devendo. Sim, senhor. Eu não tô ouvindo a sua voz, 04. Olha a sua voz. Ajeita 02. Vai, 04. Eu quero ver isso aí certo, 04. Ah, ninguém tá obedecendo sua 06, 04. Ninguém tá te obedecendo, 04. Ai, como é que fica isso? Vai, 04. Dá um jeito nisso aí. 04, não tô ouvindo sua voz, 04. Arruma isso daí, olha como é que tá essa bagunça. Vamos lá, senhor. Tá arrumando o quê, 04? Não tô ouvindo sua voz, vai. Arruma isso aí, vai, bizonho. E aí, 04, vai colocar em ordem não, 04? Arruma, 02. Ai, ai. Ai, ai, né, seu xerife bizonho. Vai, 04, rápido, rápido. Tá uma porcaria. Arruma essa fileira aqui. Arruma essa fileira aqui. Arruma essa fileira. Ninguém tá te obedecendo, tá vendo, 04? Ninguém. Sim, senhor. Dá uma olhada aqui, periférico. O 06 tá muito... Ih, você vai dar um jeito disso não pro pessoal te ouvir? O 01, 01, pelo amor de Deus. Tá gaguejando, 04? O 09. Vem cá, 01. É o quê, 04? Olha essa porcaria aqui, olha isso aqui na minha frente. Eu não tô te ouvindo, 04. Vai, 04, dá um jeito. Tô arrumando, senhor, tô arrumando, senhor. Tá arrumando o quê? Cadê? Põe o seu urso, guerreiro. Não tem direito não, 04. Dá um jeito nisso aí. Olha esse buraco, hein. Olha esse buraco aqui, ó. 04, tá ruim isso ainda aí, 04. Vamos, vamos. Sim, senhor, sim, senhor. Vai, xerife, dá um jeito, vai. Ô, ursinho. Não, senhor. Ajeita aí. Ursinho, ajeita aí, ursinho. Cadê sua voz de comando, urso? Vai. Vai, 04, vai. Isso, empurra, 01. Vai, 04, dá um jeito nisso aí logo, vai. Você tá atrasando, 01. Tô pegando pesado nesse 04. 02. O bicho vai desistir, guys, eu acho. Vou fazer desistir, cara. Bagueira, olha, confere. Eu tô te ouvindo, 04. Nossa, olha como é que tá isso aí, 04. Muito ruim, muito ruim. O que que tá acontecendo aí, 04? Olha esse buraco. 00 poderia ajudar. Olha aqui, 04. Olha aqui, 04. O 10 tá usando o ursinho dele pra fazer fila. Olha aí, tá certo isso aí? Tá totalmente torto aí, 04. Então dá um jeito, 04. Vai. Ô, 10, tira o urso, 10.
Ah, você tá te mandando tirar o urso? É uma, e aí, ó, será que ele vai te obedecer agora? Não pode. E agora? E aí, xerife? Quem é o xerife? É superior, senhor. Eu vou deixar o urso. Jeito, ué. Vai deixar o ursinho ficar na fila? O senhor quer pegar fogo, é a ordem superior. Não, senhor. Aí tá teu jeito. Eu quero 10 segundos, isso aí dá sentido direito. Vai. Ombro a ombro, bravo. Ombro a ombro. E aí, 04, não tô ouvindo sua voz, 04. Tá demorando, hein, 04. Bravo. Tô terminando de arrumar sua. Tá terminando de arrumar, 04. Sim, cadê? Senhor, uma dúvida. Ô, bravo, os senhores são os únicos que estão todos errados, bravo. Vamos lá, bravo. Aí, a sua dúvida foi esclarecida, vai. Vai, levanta, ó, tá tudo torto, ó. Tudo torto, vai. Arruma isso. O senhor escolheu, né, esse xerife aí, né, da Silva? Sim, senhor, sim, senhor. Bela escolha, da Silva. Bela escolha, da Silva. Ele vai desistir, senhor, ele vai desistir, ele vai. Senhor, eu não vou desistir. Você vai. Eu sei que você vai desistir até o final, vai. Grupamento Alfa aparente. Organiza, não tô te ouvindo, vai. Ofere 00. Cadê o seu gorro 04? Não, vai. Então, tô pegando, senhor. Então. Tá uma bosta isso aqui, viu? Isso aí tá certo, 04. Tá certo isso daí? Negativo, senhor. Então arruma logo isso daí, 04. E aí, 04, você vai ficar me seguindo? Vai arrumar isso aí, não? Vai, dá um jeito, não tá vendo que tá tudo torto, não, 04? Tá vendo, não? Já tá certo, já, 04, xerife? Tá certo? Vocês não estão sozinhos. Não tá certo que você tá em formação, xerife. Eles não estão sozinhos, galera. Que bonitinho. Não estão sozinhos. Que lindo. Mas, seu grupo, o bravo não tá nem em formação ainda, você já tá entrando? Tá ouvindo? Fala no ouvidinho dele, fala no ouvidinho dele. Chega perto do ouvidinho dele, vai lá, vai. Perto do ouvidinho dele. Mais perto, vai. Vai, fala no ouvidinho, fala por favor. Fala por favor. Fala por favor com ele, vai. Ursinho, 06. Fala por favor com ele. Tá vendo que ninguém te obedece, 04? Ninguém te obedece. Tá me ouvindo, guerreiro? E por que ninguém te obedece, 04? Ursinho, o senhor vai abraçar. Se eu não falar pra fora, 04. O senhor vai dar eu estou gritando aqui agora pra ele ficar a informação. Vai. Grita com eles, vai. Fala a numeração dele e grita. Grita! Vamos lá, filho. Tô gritando. Vamos lá, filho. Dá o urso aí, filho. Aê, boa. Excelente. 05. Passou o urso pro 00. Passa o urso, filho. Passa o amor pra ele. Vem abraçar o urso. Passa o amor pro senhor. Ele deu urso pro tenente, velho. O senhor tem muito amor. Olha isso. Bom. Entra em forma, monstro, demônio. Sim, senhor. Você é o guerreiro, você. Se o mesmo na merda, ele vibra. E aí, xerife, tá certo, xerife? É já? Isso, senhor, olha o 10 se mexendo, o xerife. Ele não te obedece, o 10 ali. Tá na merda, ele tá vibrando. Tá se mexendo. Eu busco do senhor. Só o senhor olhar, onde que tá errado aqui, bizonho? A senhora não vai deixar o 10 ali, eu acho que tá errado. Você acha? Eu tô tomando texto por sua culpa. Eu tô tomando texto por sua culpa. Levanta, senhor, levanta. Levanta, né? Vai logo, dá um jeito nisso aí. Vai. Ah, é pra ficar calado, não. Os caras pagando, Tão pagando. Fiquem calado. Tem nem que só tá tomando. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Meu Deus, tudo atrapalhado. O 00 consegue ser o mais bizonho, é o espelho da tropa, é o espelho. Horrível. 04, você sabe o que você tem que fazer, né, 04? Bota o gorro aí, ô. 01. Eu vou arrancar a patente dele, viu? Isso, empurra todo mundo também. Ele vai voltar pra escolinha. E aí, 04? 02, a linha 02. 04, se eu voltar aqui de novo, 04. Você vai pedir pra sair, 04, vai, hein? Não vou pedir, não, senhor. Vai, não, né? Vamos ver então. Vai dar merda. Fui chamado, vai dar merda. Entrega pro Oliveira ali, ó, que é dele ali. Sim, senhor. Mas é... Só entregar? Ou... Não, ele vai usar isso daí. Ele vai usar durante todo... Ah, tá. Durante todo o percurso. Sim, senhor. Tenente. Senhor. Devolver um item do senhor aqui. Usa, sim, senhor. 02, pra direita, 02. Quando der a ordem, o senhor tem que usar isso aí, ô, tenente. Entendeu, tenente? 03, pra direita, 02. Entendido? Entendi. Aquele não é tenente não, viu, da Silva? Aquele é o 00. 00. A linha 03. Caralho, velho. Eu já vou mandar ele usar agora. 00. Vamos ver como é que é isso aí, 00. Pode usar aí. Não vou usar, senhor.
Se ele não usar, você pode prender, viu? Pode levar pra cadeia. Larga lá. Posso prender, vai senhor? Vai. Vai mofar, porque aqui ele é aluno. Usa 00. Vai mofar na cadeia. Não vou usar, senhor. Meu Deus, 00. Nunca vai estar perfeito com o senhor. É melhor usar, 00. Senhor. Vamos lá, 00. Usa. Desculpa, mas não vou usar, senhor. Entre em forma. Meu Deus do céu, velho. Vai dar merda isso aqui, velho. O que eu vou fazer, velho? Última vez é o 00. Usa, 00. Desculpa, ô sargento, mas não vou usar. Senhor. Aí eu vou ter que prender o senhor, 00. Não tem sim, escolha, senhor. Não. Aí eu vou ter que prender. Insubordinação. Bom. Ótimo. Bom, aí não tem o que fazer. Ótimo, Oliveira. Puta que pariu. Vamos lá, 00. Sim, senhor. Puta que pariu. Um carro pra levar? Esse aqui, senhor? Pode ir lá. Vamos lá comigo, lá. Na parte de trás aqui, ô 00. Ô, sim, senhor. Pode dirigir, não, senhor. Meu pai do céu, olha o clima, olha o clima. Olha o clima que pegou. Ah, vai falar pra vocês que na cadeia eu vou estar mais em paz, viu, senhores? Nossa, sim. Mas aí você tem que entender que eu não tive escolha ali, né? Não, isso eu entendo. Agora aí... eu tô falando, na cadeia eu vou estar mais em paz, entendeu? Exatamente. Você tá doido. Vou falar pro senhor que talvez não é uma escolha isso aqui, não. Eu tô achando que o general me deu foi um presente, isso sim. Viu? Eu acho que sim. Ele deve estar pensando duas vezes agora. Eu acho que ele já se arrependeu. Nossa, mas cuidado que esse negócio de prisão pode... É, pode dar ruim, né? É. Pior que eu já fui preso uma vez, né? Nossa senhora. Que merda, velho. Meu Deus do céu, velho. Vambora, vambora. Não tem o que fazer, tem que prender, velho. Passar pela gradezinha que eu tô meio gordo. Se passar por aqui, eu me machuco. É, então tem que ser aqui, ó. Essa partezinha aqui, ó. Aqui, sim, senhor. Deixa eu tirar essa algema aí. Não falou nada se eu tinha que tirar ou não. Vou tirar. Vou passar aqui pro senhor, só um minuto. Mas fica com ele aí, porque você sabe, né? Sim, é. Vai dar ruim. Não, eu acho que daqui a pouco o comando chega aqui que ele vai chegar, que... vai jogar um gás aí, certeza, alguma coisa vai acontecer. Não vai ficar de graça não, tá? Ai, caralho. Serviço aí. Aí, tenente. É. Ele não falou nada, você não posso comer ou não, né? Não falou nada não. Falou nada não. Só comer e beber aí. Força obrigado. Aí, tenente. Obrigado. Mas tá precisando de comida e bebida aí? Não, vou descansar um pouco aqui. Tranquilo, vai lá, tenente. Valeu. Da Silva? Sim, senhor. Pode trazer o tenente de volta aqui. Sim, senhor. Ah, tenente. Deus, não durou muito tempo essa prisão, não, tenente. Tenente. Vamos ali, tenente. Não durou muito, não. Vambora. Rapaz. Vambora. Nossa, tenente. Isso não é uma boa notícia, rapaz, não, hein? Rapaz, isso aí. Isso não é boa notícia. Se fosse só ficar tranquilinho. Ai, ai, só isso aí. Oi, meu Deus do céu, a alegria nossa. De pobre dura pouco, viu? Isso vai dar merda demais, velho. Vambora, vambora, velho. Eu senti isso aí, hein? Acho que ele se arrependeu mesmo, hein? Vou aproveitar e beber água. Já aproveita. Pegando mosca aí, não? Não, não, senhor. Bom, vocês perderam, hein? O que, senhor? Vocês já ouviram a canção que eles têm? Não, não, senhor. Bom, vocês estão sabendo da canção, né? É, falaram sim. Aí que vai ter uma canção aí durante aí. Bom, eu já escutei a palhinha aí, tá ótima. Tá boa, senhor. É, eu acho que o tenente falou que aquilo ali ia ser muita humilhação, mas eu não sei não essa canção, viu? Nossa. Eu acho que depois dessa canção ele vai pedir pra sair. Ah, sim, senhor. É assim que apresenta a tropa, 01. Não sei, senhor. Tão alfa. Comando, senhor, ele quer que ela adivinha, comando. Comando, permissão pra explicar pra eles, senhores, como... Guerreiro, já tinha que ter passado o bizu, guerreiro. Some da minha frente, 00. Ensina, guerreiro, ensina. Ela não faz xerifes ideia. E futuros xerifes, vou ensinar pros senhores como apresentam. Nossa, eu quero ver isso, comando. Vai lá, comando. Ô, comando, posso fazer o teste pro senhor, comando? Não, comigo não. Então, guerreiro, faz o comigo, faz pro da Silva aí. Vai lá, da Silva, na frente do grupamento lá. Sim, senhor. Permissão, sargento? Permissão. 00, apresentando os recrutas em formação com alterações, senhor. Qual alteração? Grupamento A perdeu 4 recrutas. E grupamento A. Grupamento Alfa perdeu 4 recrutas. E agrupamento. Ai! Ô, da Silva, ele tava tentando se esconder pro senhor levar, viu? Eu vi. É. E grupamento Bravo também perdeu 4 recrutas, senhor. Bem sabe o motivo, 00? Ai. Senhor, 2 foram motivos pessoais. Os outros. Ué, eu? Desistiram, senhor. Ai, ai, ai.
Não compareceram no horário previsto, senhor. Oliveira, vai do início, Oliveira. Vai. Sim, senhor. Que horrível. Permissão, sargento? Tem permissão. 00 apresentando os recrutas em formação com alterações, senhor. Qual é a alteração? Grupamento Alfa com menos 4 recrutas, senhor. E grupamento Bravo também perdeu 4 recrutas, senhor. Qual o motivo? Desses 8, 2 foram pessoais, vieram conversar comigo com o general, e os outros simplesmente não compareceram no horário, senhor. Ai. Você tá se escondendo? É assim que eles vão apresentar, Oliveira? Não, senhor. Ué? Por que o senhor ensinou assim? Não, é desse jeito sim, senhores. Entenderam, ué, senhores? Eu tenho alguma dúvida. Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Vamos lá, 01. Apresenta pra mim, 01. Senhor, permissão pra apresentar, senhor? Permissão, filho. Senhor, 01 apresentando o pelotão alfa, senhor. Com alterações, senhor. Quais as alterações? Já viu? Perdemos 4 recrutas, senhor. Informa apresentando. Positivo. 2 por desistir e outros 2 por preguiça de levantar, senhor. 01 do Bravo, 01. Não, quem é o xerife do Eu, senhor, Bravo? 04, isso aí, senhor, já tá errado, porque apresenta, o xerife, senhor, era pra estar à frente da formação. 4 baixos, senhor. 4 baixos. Os guerreiros não aguentaram, senhor. 4 baixos, morreu? Pode voltar. Vamos ver ele apresentando agora. Permissão, pô, comando. Vamos ver. Sim, senhor. Não tô ouvindo. Já falei, quem perdoa é Deus. Sim, senhor. Acelerado, Oliveira, acerta isso. É pro 04 tá que nem a 01 ali na frente, senhor? Ai, senhor. Ai! Horrível! Sim, resistiu? Caramba. Já tô acostumando, senhor. Ai! Já viu aí, da Silva? Tá se acostumando com o choque. Tá forte, hein? Ele tá rindo, oi, comandante. Não é possível, não. Que coisa, mano. Tô rindo, não, comandante. Chorar isso aqui, viu? Ele mandou bater no tenente, velho. Vou te meter a lanternada no meio do olho. Ô, comando, foi me passado dessa forma, comando. Mano, nossa, tem mais de 2 horas que eu tô aqui, velho. O vídeo só fica nisso, velho. Eu vou te matar lá na pista, Oliveira. Eu vou te afogar. Não, senhor. Oliveira, seu bizonho, o senhor não tá à frente das duas tropas? Sim, senhor. Então, por quê? Por que que os xerifes têm que ser diferentes? Acorda, Oliveira. Obrigado, comando. Eu precisava dessa informação, comando. Aí. Entenderam, né? Eu acabei de te falar isso. Ai, ai. Sim, senhor. E eu dei a dica errada pra ele. Você também, seu bizonho. Ai. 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 Vai ensinando, vou pegar o chapéu errado. Aqui. Vou pegar o chapéu aqui, comando. Ai, velho. Senhor 04 apresentando o pilotão Bravo. Cara, eu não consigo com sair daqui, alterações, cara. Eu tenho que ter feito muito corte, quatro, mano. 4 dos guerreiros não aguentaram, senhor. Desistiram. Os caras é muito bizonho, não sai, sim, daqui, senhor, mano. O juiz tá metendo permissão isso, pra tio voltar. Tem permissão, não, filho. Não comecei uma, senhor, parada ainda, velho. Não, senhor. Vai dar merda. Vai dar merda. Sim, senhor. Sim, senhor. Vai dar merda. Sim, senhor. Só tá em sim, senhor, vai dar merda. E eu não tô ouvindo nada. Alguma coisa sobre mim, quer ver? Os instrutores foram outros, senhor. Ai, isso, eu me formei primeiro que eles, senhor. Isso, sim, senhor, vai dar merda, ó. Já tá começando a dar merda de novo. Caralho, o tenente, senhor, tá tomando uma, velho. Então, já que ele sabe mais, eu peço que ele mostre como é, senhor. Ué, nem fudendo que vai mandar eu fazer as paradas. Ai! Meu Deus do céu, velho. Não mandei, não. Ô, sargento. Sim, senhor. Tá pedindo sua ajuda ali. Tenente tá pedindo a sua ajuda ali, viu? E é pra ajudar, senhor? É, vai lá, ajuda ele. Sim, pelo, senhor, amor de Deus, a gente não vai sair daqui. Senhores, a segunda fileira aqui, ó. Tá alinhada com o outro ajuda lado? Ajuda ele. Ele vai ter que arrumar o isso. Ô, tenente, aqui, tenente. Sim, ó. Aqui, ó. Passa o bizu pra ele. Olha e o deixa buraco ele fazer aqui, ó. Tá vendo? Do outro lado. Xerife. Lá. Sim, senhor. Alinha essa porra desse pilotão, xerife. Tá me fudendo aí, xerife. Olha lá, olha lá. Olha lá, seu lado lá, o Alfa, como é que tá? Não. Essa última aí vai ficar alinhada sem alinhamento. Manda ela dar mais um passo pra trás. Quem vai alinhar com o último é esse aqui, ó. Esse grupo aqui, ó. Tem contra. 00. Encontra um erro aí, 00. Encontra um erro, um erro. Vamos lá. Encontrar agora. Perfeito. Vai lá, um erro, hein? Tem um erro muito grande aí. Pra frente, 06. Ô, 08, por favor. Ninguém tá pegando ali a botinha do outro lá, do 03. Vamos ver se ele vai olhar. Ele vai olhar do outro lado. Pro colega do lado, ó. Ah, ele vai achar. É impossível que seja tão burro assim. Aí ele passou e não viu. 03, só um pouquinho pra direita. Tá lá, por favor. Será que viu? Não viu. Não viu eu. Ele não viu eu. 02.
Alinha com o colega de trás ali, 02. Ah, é o Felipe. Já tá alucinando já. Tá meio apavorado, hein, Tenente? 00 já tá alucinando. Você era um bizonho ali, que tava falando. Guerreiro. Calma, guerreiro, o senhor tá apavorado. O senhor tem que manter. Tô apavorado, não, pô, mano. Tô, eu calmo, sei que esse negócio vai dar errado pra mim ainda, velho. Por isso que eu já tô aproveitando. Olha a cara do seu bizonho. Olha a cara dos seus bizonhos, tudo apavorado. Comando do instrutor da Silva. Ele dará início ao curso dos senhores. Entendido? Sim, senhor! Pode dar prosseguimento já, da Silva, já tô de saco cheio já. Sim, senhor, tô me ouvindo? Sim, senhor! Senhores, vamos começar passando nessa barra de ferro aqui, ó. Os senhores estão vendo que tem uma barra reta pra passar pela direita aqui? Sim, senhor! Bom, o xerife da Alfa e da Bravo vai levar os senhores até o final lá, senhores. Não pode cair, senhores! Se cair, a ponte é alta, senhores. Os senhores vão ficar pra trás, hein? Chega lá na frente, senhores, no final vai ver uma bandeira lá. É pros senhores, xerife, botar todo mundo em formação de novo. Entenderam, sim, senhores? Sim, senhor. Pode mandar, pode executar, senhor? É, positivo. Tá bom. Tá pronta lá, da Silva? Tá pronta, senhor? Sim, senhor. Positivo, então, Guilherme. Pode dar pro senhor. Ao seu comando, da Silva. Sim, senhor. Fala, Guilherme. Equipe Bravo. Sim, senhor. Pode começar, senhores, vai. Senhor. Vai, xerife. Leva ele, xerife, vai. E a Alfa vai em seguida, vai. Cuidado aí, ô Bravo. Eles vão cair. Sem empurrar, sem correr, cuidado, sem espaço. Vai. Não quero andando, não. Correndo. Vai, bizonho. Vai cair, eles vão cair, guys. Eles vão cair, tá ligado? Eu vou pegar lá de cima. Para não. Vai. Não para não. Corre. Tá andando por quê? Vai. Estão andando aí. Não para não, vai. Cautela. Cautela, mas não para não, vai. Cuidado, cair que é alto, hein. Vai cair, cuidado, não para não. Se parar, vai cair lá embaixo. Ninguém vai cair, caralho. Impossível que ninguém vai cair nessa desgrama, velho. Pô, mas tem uma água ali embaixo, alguém vai cair nessa água, tá ligado? Alguém vai cair nessa água aí, tio, eu vou dar um taser. Quem gritou aí? Tô com medo, senhor. Tá com medo? Vai. Quem falou que tá com medo? Com medo, senhor. Meu Deus do céu. Um caiu, senhor. Um caiu lá embaixo. Meu pai do céu. Vai. Ai, caralho. Um caiu bonito. O cara falou que tá com medo e caiu lá embaixo, velho. Senhor, tem um ferido aqui, senhor. Tem. Eu tô vendo. Cabo, caiu um lá embaixo, cara. Depois do lago. Bizonho, aqui na frente, bizonho. Aqui na frente, vem. Aqui, ó. Coloca informação aqui, senhor. Vai. Vai, 02, cadê você, 02? Cadê o xerife? Vai, xerife. Cadê o xerife? Xerife caiu? Grupamento alfa, vem cá, grupamento alfa. Os senhores estão sem o xerife, deixou ele pra trás. Então cadê? Vai, informação, bota. Grupamento alfa aqui, se alinha aqui de forma em ordem numérica. Senhores, aqui embaixo. Eu quero aqui embaixo, vocês estão surdos? Aqui embaixo. É embaixo, xerife. Aí, ó. Vai. Formação, vai. Usa o meu fio aí, os seus bizonhos. Usa o meu fio como linha, bizonho. Vai. Formação. Usa o meu fio como linha e vira pra direita. Olha pra rua, assim, ó. Olha pra rua, assim. Vai. Senhores. Sim, senhor. A ordem agora, senhores. Os senhores vão subir essa montanha à direita, tá vendo? Aquela montanha lá em cima. Sim, senhor. Os senhores vão até lá em cima. Cabo. Chegar lá em cima, os senhores vão entrar em formação, entendeu? E vai bradar lá de cima. Brasil acima de tudo. E o general vai ter que ouvir aqui de baixo. Vocês entenderam? Sim, senhor. Então vamos, hein? Eu já quero todo mundo aí, hein? Vai! Vai, vamos, sobe a montanha, senhor. Vai. Isso. Vai deixar pra trás, é isso? Volta. Ninguém vai ajudar, não? Ninguém vai ajudar? Volta. Tá achando que é corridinha? Vai. Caiu, vamos ajudar, vamos. Vai. Tá fazendo flexão ali? Corre, o bizonho. Vamos, guerreiro. Vocês vão deixar pra trás, seus bizonhos. Vocês vão deixar eles pra trás, né, o bando de bizonho? Vai deixar pra trás, né? Isso não é corrida, não, seus bizonhos. Vamos.
Quando tiver em guerra, quando eu cair um amigo seu, eu quero que você vai ajudar ele. Vai. Vai, vai. Levanta, levanta. Vai, caiu, caiu. Olha lá o outro achando que é corrida. Olha ele achando que é corrida. Tá achando que é corrida isso aqui? Seu bizonho. Não é corrida não, vai. Ajuda. Vamos. Vai, vai. Cadê? Ninguém cantando? Tá ninguém cantando? Canta. Canta, eu quero que canta. Olha esse bizonho novamente. Olha esse bizonho novamente, bizonho. Eu vou te marcar, seu bizonho. Isso não é corrida, não. Não é corrida. Vai, ajuda. Vai, ajuda. Ajuda, ó. Toma um tiro, ajuda ele. Vai deixar pra trás. Aí, caiu. Ei, tá paradão? Você tá achando que é o quê? Tá no circo? Vai. Vai, bisonho, ajuda lá, bisonho. Você não tá na corrida, não, bisonho. Vai, ajuda. Ajuda. Para de ficar correndo em circo, ele ajuda. Vai. Ajuda ali, bisonho. Tá caído, vai. Vamos prender. Tá caído. Tá caído. Quem deu a permissão pra você tomar alguma coisa? Vem, para. Parou, bisonho. Quem te deu a permissão pra você beber alguma coisa aqui, 08? Quem te deu? Ninguém, senhor. Ninguém, né? Senhores, culpa do 08, vocês vão descer de novo, vai, desce de novo, vai. Vai lá embaixo. Obrigado. Vai descer, vai. Agradece o 08, vai. O 08 bebeu aqui sem permissão aqui. Eles vão descer e vai subir de novo. Vai. Seu amigo tá caído lá atrás ainda e vocês não estão ajudando. Ele tá caído lá atrás e ninguém tá ajudando. Caiu lá atrás e ninguém tá ajudando. Ninguém tá ajudando. Isso. Vamos. Vai tomar. Esse aqui vai tomar. Tá achando que é corrida? Vocês estão achando que é corrida? Eu já falei que isso não é corrida. Ai, vai. Ô, tenente, meu Deus, tenente. Vai. Senhor, vai. Tá rindo ali em cima. Não é corrida. Você é cagueta? Você é X9 agora? Pedi isso aí, vai logo. Vai ajudar. Senhor, permissão pra comer. Que permissão pra comer? Sobe logo. Vai. Isso é muito bom. Vai logo. Vai. Dá espaço, vai ajudar. Burro, guerreiro. E por que que tá parado? Vai, corre em círculo. Vai. Corre em círculo. Vai. Quero ninguém parado, não. Senhores, não sabem o que é um círculo, pelo vai, amor de vai, Deus. Vai. Vamos, guerreiro. Não desiste. Vai, sobe. Descendo, pode subir agora. Vai, sobe. Sobe, seu bisonho. Não é pra descer, não. Sobe, bisonho. Vai. Caiu. Ó. Isso, olha aquele bando de bisonho lá atrás. Vai ter que voltar, vai. Isso. Caiu. Tá achando abandona. Que é corrida. Presta atenção, seus bisonhos. Já tem 2h30 que a gente tá fazendo a mesma coisa e não presta atenção. Vai. Levanta, calma. Porra, só isso aqui vai demorar pra um caralho, mano. Deixa esse bisonho subir logo, velho. Meu Deus do céu, velho. Rápido. Xerife, chegando lá é pra botar em forma. Rápido, hein. Sim, senhor. Eu quero um minuto isso informe, hein? Sim, de frente, senhor. Lá embaixo, lá o general tem que ouvir, hein? Vai. Sim, senhor. Aí mesmo, parou. Bota em forma todo mundo, vai, o xerife, vai. Equipe Bravo, Equipe Alfa, vai logo. Não, lá pra baixo, lá, ó. Aqui, ó, ó. Tem que ter visão dos senhores, aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Vamos, guerreiro. Vai, guerreiro. Por que vocês estão. Tá cansado? Tá cansadinho? Tá cansadinho? Vocês não vão ajudar, não? Levanta. É aqui embaixo, bravo. Pra baixo aqui, ô, seu bizonho. Tem que ir lá, o general tem que ver vocês, vai. Senhor. Um minuto pra botar em forma, vai. Um minuto. Tá aqui na frente. Quero ver se tá certinho a numeração, hein. 6, 7, 8, 9, 10. 06, 07. Cadê o 08 aqui? Tá demorando. Cadê xerife da Alfa? 08, doutorou?
Aqui, general, ó. General vai subir aqui. Já sabe o que vai acontecer, né? Tá demorando demais. Vamos lá, senhores. General tá lá embaixo. Vocês estão ouvindo? Tá vendo eles lá embaixo? Sim, senhor. Sim, senhor. Sim, senhor. Agora, os senhores vão dar o grito mais alto que o senhor já deu na sua vida. Falar Brasil acima de tudo. E eles vão ter que ouvir lá embaixo. Vocês entenderam? Sim, senhor. Já os senhores vão falar rapidamente. Vai bradar, hein? Junto, hein? Sim, senhor. Não vai ficar pausando, não, hein? Pode falar. Guerreiro, escutei a formiga aqui, mas não escutei eles, guerreiro. General informou que escutou a formiga. Não escutou os senhores. Novamente, hein? 3, 2, 1. Fala. Nada. Nada, não ouviu nada. Mais alto. Tá muito baixo isso daí. Tá muito baixo. 3, 2, 1, vai. Negativo, guerreiro. Nada. Nada, nada. Não tá ouvindo. Tá errado isso aí, hein? Tá errado. Tá muito baixinho mesmo. Que eu tô ouvindo devagar. Nem entupiu meu ouvido aqui. Quero um pouco mais alto isso aí, hein? 3, 2, 1, vai. Guerreiro, nada. Nada, senhor. Nossa, rebo. Negativo. Última tentativa aí, guerreiro. Senão... Última tentativa, senhores. Senão os senhores já sabem o que vai acontecer, né? Agora enche o pulmão de ar, entendeu? E dá aquele grito, entendeu? Isso, ó. 3, 2, 1, agora. Ouviu? Aí, ó, ouviu? Ouviu o tiro? Pode dar ordem pra eles. Querem 15 segundos todos aqui embaixo. Sim, senhor. Vocês têm 15 segundos pra entrar em forma naquele mesmo local que eu demonstrei. Vai, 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 15 segundos. Vai, vai logo, vai. Vai, bisonho, vai, bisonho. Ajuda seus bandos de sonho. Ajuda seus bisonhos. Vocês não estão na corrida, vocês não estão na corrida pra ajudar. Tá ficando pulando? Você é uma gazela pra ficar pulando agora? Vai. Vai, vai logo, vai logo, vai logo. Não vou ficar coisa não. Vai, vai, vai direto, vai. Tá demorando muito isso. Vai, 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 vai. Você acha que eu não vou não? Não, caraca, tá muito devagar isso aí, tá muito devagar, ó. Se ele tá devagar, ele cai, ele cai aí, ó. Caiu um, caiu um. Caiu, caiu. Caiu, bisão, ajuda. Vai, vai. Levanta. Se passaram o tempo, se passou o tempo. Rápido, rápido. Entra em formação, vai, vai. Vai, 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 vai. Em formação, vai, vai. Vai, vai. Entra em formação, vai. Passa pelo gás, passa pelo gás. Passa pelo gás, vai. Não foge dele, não. Passa, vai. Vai. Eita porra! Jogaram um gás de explosão, caralho. Que isso, velho. Bravo, 03 aqui, cadê o 02? Não, xerife. Bravo, bando de bisonho. Foi aí que vocês ficaram em formação? Foi aí? 03, 04. Você tá passeando? Entra em formação. Cadê o 05? Cadê o 05? Comanda, calma. Aqui mesmo ou é do lado da montanha? É aqui mesmo, né? Na verdade, lá é só pra botar na água, né? Ah, sim, senhor. É. Qualquer coisa errada, culpa é sua, viu, Silva? Sim, senhor, sim, senhor. Tem que estar ombro a ombro com um 6 ali, ó. Eu sabia que ia dar alguma coisa errada. 06, vem pra cá, 06. 07, vem pra frente, 07. Encosta com seu colega, 07. Sim, senhor. Tá alinhado com o outro lado lá? Xerife, olha aqui, xerife. Vem cá, xerife, vem. 12. Sim, senhor. Tá alinhado com o outro lado? Não, senhor, tô tentando alinhar, senhor. Então, ué, é só, a sua missão é essa. Desplatinou, hein, papai? Fica, sustenta, guerreiro! Sustenta, eu vou ficar perto disso. Ninguém sai daí, não. Fica! Bom. Oi, comando. Não posso esbarrar no controle aqui, hein? Não tá bom, posso esbarrar comando. No controle aqui, hein? Vou fazer o seguinte, aqui, comando. Vou passar no meio pra provar pra eles, comando. Vai, tenente, passa, porque tem que ser. Essa é a hora do tenente pagar os pecados dele e todo mundo junto. Nossa senhora. Aquela de ontem. Fez o cara voar, imagina isso daí. Xerife, você já entrou em formação, xerife? Senhor, minha comida foi. Não entendi, senhor. Já entrou em formação já? Viu, Oliveira? O Guerreiro tá comendo lá no fundo lá. Deixa eu ver se isso aqui tá reto. Eu não comi. Torto.
Eu não torto. Dormi, viu, guerreiro? Ele tá falando aí. Torto. Deu 10 segundos pra ele sair. Torto. Nosso alimento não é água. Não, já foi dado tempo. Tá ninguém tudo errado, xerife. Dá um jeito nisso aí, xerife. Senhor, meu alimento foi recolhido, senhor. Vamos analisar mais uma vez. Vai. O alimento recolhido, da Silva. Quem? Olha lá, da Silva, os guerreiros que zero te meteram a comida lá. Frente, ah, sim. Joga aí, da Silva, no chão, pessoal. 03, um pouco pra frente, por favor. Jogar aqui, vocês pegam. Água, senhor. Aí, ó, pega aí, ó. 02, você vai vir um pouco pra... Não é pra mim que você pede, não. Não é pra mim que pede, ó. Meu dedo tá coçando, tá demorando muito. Torto demais isso aqui, xerife. Ô, da Silva. Sim, senhor. Água. Qual que é o procedimento aí da Silva agora? Levar eles lá pra baixo, senhor. Baixo da montanha, da ponte ali, senhor. Então eu vou contar até 10. 10! Vai, Guilherme! Vai, vai! Vai! Rápido! Ai. Aí, né? Caiu! Não é corrida! Da Silva, pergunta como você vai matar um pra ombro. Levanta o guerreiro! Vem, senhores, desce! De baixo aqui, ó. Uma pergunta aqui: os senhores estão com frio, estão com calor? Qual que é? Neutro, senhor. Bom, todos ali, ó, encostados lá naquela pedra, lá na parede lá, ó, dentro da água, vai. Sim, senhor. Água gostosa. Isso. Bora, senhores. Encosta. Isso. A correnteza tá empurrando, senhor. A correnteza tá levando? Então vem mais pra frente. Pra frente, não, os demônios. É, lá a correnteza leva. Aê, tá bom aí, ó. Fica na... Agora bom. Agacha, todo mundo agachado. Vai. Separando alfa e bravo. Separa alfa e bravo, vai. Bravo pra cá. Alfa na frente, bravo pra trás. Alfa na frente, bravo pra trás. Eu tô escutando o xerife da alfa. Nossa, bom de vir, levanta. A correnteza tá levando o senhor. Vai, guerreiros, é pra entrar uma mini formação na água. Sou bizonho. Já falei para os senhores botar o pé aqui, ó, na areia e ficar agachado aqui, ó, dentro da água. Formação. Alfa, correnteza vai levar, seu burro. Alfa, pra ficar na minha. 02, os caras só com a cabeça lá de fora, lá. Levanta a mão, Alfa, 02. Xerife, cadê a formação dentro da água, xerife? Vai, xerife. Olha a bagunça. Tá uma bagunça, isso, tá uma bagunça, vai. Ó, vai começar daqui, cadê o 02 aqui? Vamos alinhar isso, porque o 03 tá na frente dos... Nossa, eu não consigo escutar mais a voz dela, hein. Levanta, xerife. Trava, trava. Dentro da água. 00, o senhor tem que estar na água também, guerreiro. Então, só ali... Como o xerife tá tendo... Ai. 03. Não, velho. Ué, eu bizonho, seu trouxa do caralho. 02 aqui, ó. Porra. Procedimento da... Meu Deus do céu, velho. Muito bizonho, tem que entrar na frente. Aham, não sabe esperar não, né? Dar o texto nos caras depois, né? Trouxa do caralho, você acha que eu não sei o que você queria, não? Sim, senhor. Tô atrasando já na fala. 01, tá frio? Não, senhor, tá ótima a água, senhor. Não, excelente. Água, rego. Excelente. Tá ótima a água, viu, comando? Bom. Delicinha. Delicinha, Oliveira? Não, senhor. Tá gelado, senhor. Bom. Toma. Tem que estar uma delicinha, Oliveira. Oliveira, vai. Nossa, Oliveira, boy igual uma bosta, né? Vai. 13, número de bisonho. Você é melhor, 13. Você é melhor que isso, 13. Ai, a água tá fria aí, tá gelando. Vai, 13. Cara, eu só sei que essa demora você tá me deixando rico. Daqui a pouco fica com 1 milhão na conta, velho. Chegando. Quem é, tá metendo louco aqui, porra? Não queixa no seu olho, seu trouxa. Tá bom, pode dar prosseguimento aí da Silva e cabo. Sim, senhor. Bom, senhores, deu muito tempo dos senhores estudar de ontem pra hoje. Foram feitas algumas perguntas ontem. Então hoje eu vou escolher alguns dos senhores pra responder. Entendeu, senhores? Sim, senhor. Bom. 14? Tá me ouvindo, 14? Fala alto, não tô te ouvindo. Não tô ouvindo ainda. Tá ouvindo aí, general? Tá ouvindo, 14? Tô ouvindo não, guerreiro. Fala mais alto, 14. Sim, senhor.
Não é pra sair de formação, não, seu bizonho. Fala, moço. Fala alto. Você falar alto. Levanta, levanta. Fala, bizonho. Fala alto. Se forte. Sim, seu. Meu Deus, você conseguiu ouvir isso? Ai, eu acho que ele quer chorar, Oda. Assim. Eu tô sentindo isso também, senhor. Quer desistir, 14? Na água e chora. Não, seu. Não, então fala alto. Eu quero que o general te ouça o senhor aí. Vai, grita. Fala. Mas você falou mais baixo. Tá água aí, 01. Tá pouca água na senhora aí. Mais pra água. Você falou mais baixo ainda, 14. Isso, vai, vai, dá um jeito. Aí, ó. Fala mais alto, vai. Tá bom, guerreiro, vai afogar. Sim, senhor. Nossa, guerreira se cobriu inteira. Ah, 14. Eu vou te perguntar e eu quero que sua resposta seja ouvida pelo general lá, hein? Entendido? Sim, senhor. Bom, ontem eu falei sobre a Glock 17, não falei, 14? Sim, senhor. Eu não tô te ouvindo. Se eu não tô te ouvindo, o general não tá te ouvindo, impossível. Sim, senhor. Ah. Qual é a capacidade que ela consegue carregar, o 14? 17 munições, senhor. Bom, bom. Qual é o alcance dela, efetivo dela? 50 metros a 100 metros, senhor. Já não ouviu, né? Essa daí é a instrução da USP, seu bizonho. 06! Cadê você, 06? Se acusa! O monstro, responda! 06! Não é esse não, não é esse não, é outro grupamento. 06, outro bizonho, se acusa! Pronto, senhor! Nossa, ele tava atorando. Acaba, cara. Derruba, cara, derruba. Tá atorando. Bom! Oh, ela aprendeu também? Falei, É, guerreiro. Usando seu tá truque, com... aí. Quem Pô, é não. O patrono das comunicações, 06? Responde rápido. Comunicações, senhor? Não escutou, não. 06? Eu quero resposta. Não. Marechal Rondon. Demorou muito. Vai, nome dele completo, nome dele completo, vai, completo. Completo, vai. Adianta, 06. Desrespeita não, vai, fala. Vai, 06. Cândido Mariano da Silva Rondon. Pronto, nada. Toma, o senhor sempre está pronto para nós. Pronto. Xerife 04, xerife. Sim, senhor. Quem é o patrono da infantaria? Comando. Brigadeiro São Paulo. Essa daí, comando. Eu não conhecia essa daí. Eu conheci a outra. Jogar granada, velho. Guerreiro. Ah, pô, sai daqui só jogar granada. Isso aqui, guerreiro. Onde? Xerife. Agressor. Ufa. Cadê o agressor? Eu aqui, senhora. Agressor. Sim, senhora. Patrono da cavalaria, rápido. Nome completo. Marechal Osório, senhora. 06. Sim, senhor. Ó, 06. Sobre a Glock 17, 06. Sim, senhor. Qual o peso dela? 630 gramas, senhor. Qual o comprimento total dela? Total, senhor? Você 202. Tá surdo. Eu odeio quando respondem com outra 202 pergunta, o quê? Hein? Metros? Não, senhor. Milímetros, senhor. Ou 22 centímetros, senhor. 22 centímetros, seu bizonho. 22 centímetros? Não vou falar o que tem 22 centímetros, não, Guilherme. Quem riu? Acusa. Foi você, acusa, não foi 11? Aqui. Não. Foi você, 9? Sim, senhor. Horríveis. Decepção do ali. 09? Sim, senhor. Não, qual o calibre da pistola segundo, USP, 09? Fala, guerreiro. 9 mil, senhor. Qual o peso dela? Não, o 708 gramas, senhor. Sim, senhor. Quanto? Tá muito frio, senhor. Não vi. Tá muito frio. Xerife 01. Fala, 09. 708 gramas, senhor. 01, tá escondido. 708? Tá me ouvindo, guerreiro? Tá aí, Não anotou, né, seu bizonho? Se eu derrubar uma parafaula, uma velocidade constante da viatura de 80 km por hora, qual o alcance da pistola USP? Perdão, senhor, da pistola USP? Nossa, arrego. Colou. Arrego. Não, senhor, eu tava pensando na pergunta. Não pensando na pergunta, não, guerreira. Você vai ter chance de salvar a sua própria vida em um segundo. 13. Eu, senhor. A gente descobriu o Brasil, 13. Tá Pedro Alves Cabral, senhor. Sim, senhor. E a América? Não sei, senhor. Sim, senhora. Olha aí, ó. Sabe quem descobriu a América? Tem ali que não responde, ó. Eu esqueci, senhor. Esqueceu, né, Bitcoin? Ai, senhor. Bora, todos de pé, vai da Silva. Senhores, todos de pé.
Na lama aí cantando, senhores. Vai! Sim, senhor! Sim, senhor! Vai! Senhores, prestem atenção, prestem atenção. Quem vai ser o primeiro voluntário a puxar canção? Eu, senhor! Permissão, comandante! Pera, guerreiros, pera. Eu canto. Vamos começar pelo... General, vamos preparar pra motivar a tropa, aquela canção lá. Positivo, comando. A canção... Vai, guerreiro aí, que eu nomeei. Vai, senhores, vamos. Vamos. Quero ouvir, guerreiro. Correndo. Esquerda! É na lama! Lama. Esquerda, direita! Na lama, bisonho! Vai, na lama! Fui chamado para a minha lista! Mas o tenente só sabe bisonhar! O comando já não aguenta mais! Ver o tenente Oliveira caindo pro gás. E eu já não tô aguentando. Levanta. Toda hora sofrendo e desmaiando. Ei, comando, me deixa almoçar. Você não viu que caiu lá no fundo lá e vocês não voltaram? Ajuda e continua cantando, vai ajudar. O tenente Oliveira é um bisonhão. Seus bisonhos, tem mais um lá atrás, seus bisonhos. Tem mais gente lá atrás, seu bisonho. Vocês não estão me ouvindo, não? Vocês não estão me ouvindo que tem um lá atrás ainda, não? Vocês estão deixando pra trás? Levanta. Tenente Oliveira é um bisonhão. E se não parar o comando, vai te dar uma lição. Esse PQD... Eu vou falar, não mereci esse brevet. Esse PQD. Eu vou falar, não mereci esse brevet. Eu vou falar, não mereci esse brevet. Levanta. Esquerda. Esquerda, direita. Mas o tenente só sabe bisonhar. Volta, seu bisonho. O comando já não aguenta mais. Ver o tenente Oliveira caindo pro gás. Qual o problema em ajudar vocês? Tem Eu Deus? Já não tô aguentando. Toda hora sofrendo e desmaiando. Ei, comando, me deixa almoçar. É um bisonhão. E se não parar o comando, vai te dar uma lição. O tenente não sabe uma fila alinhar. O tenente não sabe uma fila alinhar. O comando chega a chorar vendo ele bisonhar. Tomei gás da cara e fiquei muito tonto. Levanta. Do professor bisonho. E o comando não aceitou o tanto que ele errou. E o comando não aceitou o tanto que ele errou. Passa essa canção, não pra parar de andar, vai.
Vai! Vai virando, bisonho, vai! Eu sou! Formação é essa, xerife? Cadê, xerife? Cadê os ombro, comando? Você, xerife? Você é lá na frente, tá mano. Ombro a ombro, vamos lá. Você tá ferrando coisa aqui, 03. Tá muito ruim, gente. Ombro a ombro. Se junta aqui, gente. Tá muito ruim. Ombro, que sonho. Junta aqui, senhores. Aqui, olha o espaço que tá aqui. Junta, cadê minhas capivarinhas, senhores? Cri, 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 excelente, guerreiro. É, vai ser um grilo. Cadê meus grilos? Ué, mesma coisa, capivara e grilo. Chega, cessa, tá bom. Vai lá, Daceu, pode dar a próxima. Senhores, naquela direção lá, ó, da árvore, tá vendo? Ó? Nessa direção. Sim, senhor. Os senhores vão ter 30 segundos para se esconder. Tá levantando aí, ô bisonho. Você não precisa estar passando por isso, não, guerreiro. Vai embora. Os senhores vão ter 30 segundos para se esconder, senhores. Vocês entenderam, senhores? Sim, senhor. Sim, senhor. Por que vocês estão dentro da água ainda? Vai. Vai, vai! Vai, guerreiros, não podemos achar o senhor. Vamos 00. Olha pra onde tá indo. Não é pra subir montanha, não, sou. Deixa, cara. Sonho. Vamos ver, cara. O que aquele bisonho tá fazendo? Faz ideia dele, vai esconder debaixo da água. Eu já sei o primeiro. Vai esconder debaixo da água. Tem um mancando. Quantos segundos já foi, guerreiro? Já foi 15. Ganho o suficiente, será, como? Não. 30. Acho que não. Bora. Vamos ver se acha eles aí, hein? Porra, eu não vou achar ninguém. Já achei um aqui. Já dá um taser nele e já manda ele voltar pra água. Vai, volta. Mano, eu tô cheio de mato novo, tá ligado? No meu jogo. Ai, e aí vai ser difícil de achar, tá ligado? Ali o mancando. Pega ele, já pega ele já. Tem como não? Deixa eu ver aqui. O palhaço gosta de deitar, tá ligado? Lá do outro lado vai ter, Vou pegar aqui, eu vou pegar eles. Eles estão por aqui, ó. Aqui vai ter. Mano, se eles continuarem correndo até o inferno, aí não tem o que fazer, né, mano? Mas os caras é meio burro, né? Cadê, velho? Agora não tem uma ideia boa, né? Opa, uma voz aí. Caralho, não tô achando ninguém, doidão. Que isso, velho? Os caras estão correndo até o inferno, hein? Tô aqui, eu já sei que vai ter gente aqui, ó. Vai, volta lá pra água, vai. Vai, bisonho. Volta pra água também, bisonho. Tô te vendo aí, vai. Volta lá pra água. Vai lá, ó. Vai, informação. Falta informação. Tem mais aqui que eu sei, vai. Calma aí, guys. Eu vou achar esses trouxas todos aí e já volto. Eles com certeza fizeram. Não, eles devem estar correndo até a casa do caralho agora. Aham. Os bichos é bisonho demais, bicho. Não tem como, não. Eles vão ficar na água até amanhã. Alguma dúvida? Demorou um tempo, não, pra achar esses idiota. Tá bom. Subiram a montanha. Vou fazer uma pergunta rápida. Quem se denomina Pitbull? Eita porra! É o senhor! É, o seu monstro, foi o senhor que gritou o rá, não foi? Hein, não, o demônio? Senhor. Eita! Foi o senhor que gritou o rá, tira esse gol. Deixa eu ver se você tem um cabelo branco. Sim, senhor. Você tem um cabelo branco? O senhor tá negando que o senhor gritou o rá, o demônio? Eita porra! O senhor tá não me chamando de mentiroso? Não, senhor. O senhor que gritou o rá? Não, senhor. O senhor é um oferecido, viu? Agora você vai fazer o seguinte, você vai subir a mesma montanha
que gritou Brasil, lembra da montanha? Sim, senhor. O senhor vai chegar lá em cima e latir igual um pitbull. Eu vou ter que ouvir daqui. Sim, senhor. Certo? Sim, senhor. Fiscalizo mesmo, tá, Cabo? Não, sim, última senhor. Forma, Cabo. Última forma. Eu faço questão de acompanhar o senhor. Você tá fazendo o que aqui na minha frente? Achei ele, Dacil. Bom, bom, senhor. Achei. Vocês estão confortáveis com essas bombas, senhor? Sim, senhora. Não, senhora. Não, eu vou colocar uma bomba não, na senhora, boca não, da 01, comando. Não é possível, bom, aqui, não. Segura aqui, o caralho. Vai, corre, hein? Ih, vocês vão ficar parados? Vai correr, não? Ela escuta uma ordem e ela não cumpre. Não é possível, não, senhor. Cara, eu não tô chegando, é porra nenhuma. Caralhos. Senhores! Ai, eu vou te derrubar. Sim, senhor. Senhores, estão descansados, senhores? Sim, senhor. Ah, tá descansado. Vai, levanta e correndo, vai. Pela direita aí, vai, direitinho aí, ó, direita. Vai, vai, vai. Bora, senhores, bora. Vai. Aqui, eu sou bizonho. Sabe o que, que é direita não, esse bizonho? Sabe o que é direita não? É direita, direita. Mas aqui é a direita, senhor. Vai, vai lá, vai lá. Tá me seguindo por quê, o bizonho? Pela areia? O que, que você tá fazendo aqui em cima? Fica. Fica na areia, o seu bizonho. Para, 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 para. Bizonho. Na areia, na areia. Sabe o que, que é areia? Sabe o que, que é areia? Volta, fica onde você estava antes aí. Vai, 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 dentro da água, vai. Vai. Senhor. Vai, fica aí. Vai, fica em formação, vai. Vai, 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 vai. Vai ter que ser calma. Que bravo, aqui. Bravo aqui, bravo. Senhor. É, vai ficar eu e a. E a Cabo lá do outro lado, pra eles tentar seguir o resto. Bom, aí depois eles têm que ficar em formação do outro lado. Positivo. Os senhores vão ter uma simples missão, senhores. Bom. Os senhores vão ter que subir aquele deck. Tá vendo o deck atrás dos senhores? Sim, senhor. Como é que vocês estão vendo se vocês não viraram? Estão com o olho na nuca agora? Sim, sim. Tá de lado, senhor. Agora eu tô vendo, senhor. Vou jogar uma granada bem próxima. Vira, pode virar agora, pode virar de novo. Mas é aquilo. Quantos senhores vão subir naquele deck. Ai, e entrar em formação lá, senhores, entendeu? Bem do lado, mas acho depois que o deck entra em formação. Provavelmente ele tá escutando. Não esquece de nada que foi feito até agora, não, tá? Sim, sim, senhor. Foi bem comando, você dá a ordem aí pra quando chegar do outro lado? Oi, Silvio. Mas quem deu a ordem? Olha lá, mas quem deu a... Meu volta. Deus do céu, não tem como isso aqui não. Não tem como isso aqui não. É culpa sua, Dacil. Quem sua, é que deu a ordem, seus bizonhos? Quem deu a ordem? Quem foi que deu a ordem pra vocês virem aqui? Tem que ser no deck. Eu não falei, eu sou os bizonhos. Vai embora. Vai quem pro outro lado logo. Quem deu a ordem? Falei que o comando ia dar ordem, bando de bizonho. Fiquei preso, senhor. Ficou preso, dá seu pulo, vai. Olha isso aqui, tá achando. Ficou preso aí embaixo. Ô, comando, tá vendo aí, comando? O outro ficou preso aqui, é debaixo do deck. Bom, tô vendo, guerreiro. Deixa se afogar. Deixar ele aqui, ó. Deixar ele aqui, ó. Ele não vai conseguir concluir a missão, deixa ele aí. Sim, senhor. Sua missão é sair daí, senhor. Sua missão é sair daí. Sim, senhor. Esse bizonho tá vindo aqui. O que você tá vindo aqui, seu bizonho? Vamos. Vai embora, vai, vai. Perecido. Já fica mais perto por causa da distância. Aqui tá bom. É, vou ficar daqui, cuidado de me acertar, vou ficar parado ali. Cara, é o seguinte, mano. Aquela série lá que vocês viram do Exército, aquela lá eu tava aprendendo ainda, tá ligado? Agora é um RP que eu tô dando tipo uma aula pros caras, tá ligado? É um pouquinho diferente, senão a gente ia fazer a mesma coisa, tá ligado? E quebra, né? Vou fazer o mesmo RP, não tem como. Agora a gente tá dando instrução. Pode ser que fique engraçado, mas pode ser também que fique muito sério. Vamos ver, estão vindo. Olha um monte de bizonho chegando. Vamos ver. Tem que subir pelo deck, vai. Vai, vamos ver. Subir pelo deck, subir pelo deck. É pelo deck. Ih, caiu, vai deixar pra trás, não? Vai deixar pra trás? Caiu na água lá, ó. Caiu na água. Ih, caiu na água, vai deixar? Você vai deixar cair na água? Vai deixar cair na água? Tá deixando, já tá entrando informação. Já tá entrando informação, vai deixar eles lá? Vai, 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 vai. Vai, vai. Ajuda, ajuda. Ajuda. Vai, bizonho, desce e ajuda. Não é daí de cima não, bizonho.
todo mundo cai lá embaixo, Bisonho. Ajuda lá de baixo, Bisonho. Vamos, sobe no deck. Vai, sobe. Sobe, boa, boa. Ih, caiu, ó. Caiu lá atrás, senhores. Caiu lá atrás, seus Bisonho. Ajuda dentro da água. Errei eu? Eu, caralho. Tira a mão de mim, seu Bisonho. Ai, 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 de novo não, velho. Eu não, é lá na água lá, ó. Caiu lá na água, vai. Levanta, esse poxa tá pegando eu, mano. Isso. Olha lá, os companheiros tudo paradinho lá, não te ajudando lá. Ó. O companheiro de vocês não tá ajudando, não. Não tá ajudando, não, aí. Caiu na água. Bora, levanta, guerreiro. Levanta. Não é pela água, não, Bisonho. Não é pela água. Não é pela água, é pelo deck. É todos pelo deck, vai. Você tá correndo em círculo, Bisonho. É pelo deck, não por aí, pela frente do deck. Não vai coisa, não. Vamos, guerreiro. Vai, sei que tá parado ainda. Sobe, seu Bisonho. Sobe. Já subi. Sobe, Bisonho, no deck. Sobe. O que você tem, ô Bisonho? Levanta. Você não sabe subir um deck, não? Vamos, guerreiro. Vamos, guerreiro. Sobe. Essa barata tonta aqui, eu não tô entendendo, não. Tá pouco, guerreiro. Vai aí. O 02 aqui, ô senhor. Olha o 02. Sobe. Não tô entendendo o que ele tá fazendo, não, olha isso. Vai, dois, sobe. Faço nem ideia do que ele tá querendo. Vai, dois. Os senhores já acessaram a Taser, mesmo assim, são bizonhos. Mesmo assim, eles não conseguem. Meu Deus do céu. Vai, entra em forma, tá andando por quê? Tá andando por quê? A gruta não anda. Vai passar nem em cima de um deck? Vocês estão falando informação. É só o xerife que dá a ordem aqui. Só o xerife, não quero ver a voz de ninguém mais. Olha aí, como que eu vou ficar atrás dele? O que tá falando? Levanta a mão, quem foi que falou? Levanta. Vai. Cadê o 7 do Brau? Vai, o Bisonho. 01. Vamos ver, tem uma disputa aqui, ó. Disputa aqui, senhor. Aqui, ó. Disputa de 08 aqui, ó. Vamos ver quem é que tá errado aqui, ó. Nojenta. Vamos lá. Quem é o 08 errado aí? Vamos lá. Eu sou do Alfa, senhor. Você é do Alfa. E ele? Ele é da onde? Ele é do Bravo. E aí? Você é do Bravo, não? 05, vai um pouco pra direita. E o que você tá fazendo aqui, ô seu Bisonho? Meu Deus do céu. 12, vai um pouco pra direita. Xerife. Observa, xerife. Tinha gente do outro lado aqui. Gente daqui do outro lado. Sim, senhor. Isso aí é tudo culpa sua, xerife. E eu sinalizei e observei, senhor. Bom, é isso aí. Bom, os senhores vão com corridinha até lá no alojamento dos senhores. Alojamento, senhor? Duas filas indianas, positivo. Levar até o alojamento direto? Direto pro alojamento, sem informação. Direto pro alojamento na corridinha, senhores. Corridinha. Sim, senhor. Vocês entenderam, senhor. Aqui, né? Sim, senhor. Ah, tomara. Vai, corridinha cantando, vai, pela estrada, vai. Corridinha. Cadê a canção? Por que tá com a mão pra trás ainda? Esquerda, direita. Minha corridinha não tá indo por quê, meu Deus? Anos 90, no Vale do São Francisco. Vocês esqueceram desde o início, né? Vocês esqueceram, né, o Bisonho? Vai, volta! Terrorizaram em poucos anos. Ih, você tá. Você vai deixar ele pra trás? Eu já tô te marcando, hein? Já é 5 vezes já que eu te marquei, não já fazendo isso. Vamos, guerreiros. Bom dia, senhor. Senhor, tem permissão pra me hidratar, senhor? Tem permissão nenhuma. Vamos, guerreiro. Continua, segue lá.
Vai, vai. Pouco tempo, terror, crescimento. Meu Deus do céu, cara, eu tô desistindo desse pessoal já, mano. Vai, vai, vai. Tá correndo em círculo, seus bisonhos. Não tô ouvindo sua voz. Vamos 05. Quem mandou subir ali? Quem mandou você subir aí, ô seu bando de bisonho? Volta. Cara, quem tá subindo? Você? Eu mandei você subir pra cá? Eu falei estrada, sabe o que é estrada, não? Não é possível, não. Meu Deus do céu. Vai, vai, bota. Cadê o gorro? Levanta, guerreiro. Tudo bom, guerreiro? Pô, na moral, em mim, velho. Levanta o casa do caralho, pô. Mano, de bisonho, só tem que ajudar, é única. Meu Deus do céu! Olha a gente pra trás lá ainda, a gente pra trás ainda, tem que ir junto. Pede pra sair. Isso aqui não é corrida, seu bisonho. De novo, tu? Eu vou ficar te batendo até você aprender que isso aqui não é corrida. Vai, vai, continua. A 01 da Alfa. Vai, bisonho, vai, bisonho. Vem cá. Levanta, cara, vou bater nesses caras, não tem como. Ai, também. Então... Bisonho, vocês não estão vendo que tem gente caída lá atrás, não? Vocês não conseguem perceber isso, não? Por que vocês estão parados? O que tá parado? Quem tá parado? Saindo da estrada. Vai! Vamos. Seu filho se tornou um fuzileiro naval, Brasil! Vocês vão sozinhos? Não vai esperar o pessoal lá atrás, não? Isso, fica parado. É isso que é. A ordem é ficar parado, né? É ficar parado a ordem, é isso? Tem que ficar parado? Esse bisonho não acorda! Acorda, bisonho! Mas eu, pô! Vamos da Silva! Vai! Que isso? Aí sim, agora sim. Esquerda. Agora sim, vai. Esquerda. Esquerda, direita. Por que que tá parado? Ousar lutar, querer vencer. Nosso lema há de ser. Quando o frio for intenso. Não se esqueça só um momento. Esquerda, direita, vira a esquerda aqui, senhores. Tem gente parada lá atrás, ó, vai. Nunca deixa um companheiro seu pra trás. Ele tá querendo me acertar, lá. Você acha que eu vou deixar seu general trouxa do caralho? Você vai me acertar o cacete. Levanta, mesmo. Tá me seguindo? Você sabe onde tem que ir, não? Levanta, senhor. Vem, alojamento. Por que você tá me seguindo? Você não viu que tinha agarrado gente lá atrás, não? Sim, senhor. Vocês não compreendeu ainda, não? Qual que é... O que vocês têm que fazer aqui, não? Bota o fuzil pra cantar papu! Troquei meu PlayStation por um fuzil. A minha Coca-Cola é água quente do cano. A minha Coca-Cola é água quente do cantil. Vocês sempre bisonham, né? Sempre. Bora. Vocês nunca vão acertar, não, senhores. Vamos. Companheiro, se eu tomar um tiro, vocês vão deixar pra trás, né? É isso, né? Bora, companheiros. Tem gente caindo lá atrás e vocês não estão dando bola, é isso.
Oh, vocês são muito bizonhos, não tem como isso aqui não. Vocês entenderam que não é corrida isso aqui? Vocês entenderam, não entenderam não? Sim, senhor. Então por que que fica aí olhando pra frente e não presta atenção? Não viu que foi um tiro? Olha pra trás. Bizonho. Vocês estão ouvindo tiro e não olha pra trás, também caiu um companheiro seu. Tá perdido, tá perdido. Você tá perdido. Pô, já é a décima vez que tá perdido. Olha isso aqui, guys, olha isso aqui. Tô dando taser em todo mundo. Ele só tem que chegar no alojamento, olha lá, ó. Só tem que chegar no alojamento. Não vai chegar no alojamento lá, filho. Já é 11h20 da noite, tá ligado? Eu tô tomando taser e o pessoal vai correr. Quem é que tá entrando no alojamento? Quem é que tá entrando no alojamento? Quem entrou? Quem entrou no alojamento aqui? Eu, senhor. Vai lá ajudar o seu bizonho. Eu vou ficar te dando terça toda hora. Vai, vai. Vai pro alojamento. Vai. Alojamento. Vai, informação lá dentro. Vai. Vai pro alojamento, seu bizonho. Vai pro alojamento, bizonho. O Izzy é uma porra, mano. Ele me veio e dá uma terça. Bicho trouxa. Acorda, 07. Vai, todo mundo, vai. Vai, deixa o 07. Vai pro alojamento. Tem gente lá caído. Tem gente caído lá. E vocês estão aqui, ajuda, ainda. Ajuda. Vai. Tem gente caído lá. Tá se escondendo? Calma aí, ô general. Calma aí. Tá correndo por quê? Você tá correndo por quê? Vem cá. Eu tava indo colocar vem o chapéu, cá, vem cá. Quem tá rindo aí? Quem tá aqui, ô comando. Vem aqui comigo, vem. Eu dei a ordem, o outro engraçadinho, sabe o que ele fez? Foi se esconder atrás do armário ali, pra mim não ver ele. Se escondeu atrás do armário? Brasil! Aí, ó. Vamos. Que xerife aí, no próximo vai ver, seu bizonho. Bora, guerreiro. Ué, tá contestando isso daqui? Conversando comigo. Sim, senhor. Eu aqui, ó. Então deixa eu te falar, isso chama ponderável. 03, tá ponderando. Guys, então é isso aí, mano. Sim. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Meu Deus, guys, na moral, velho. Eu não sei o que eu vou fazer com esses vídeos. Tá ficando 3 horas de vídeo. Eu tenho que editar, meu Deus do céu, velho. Então é isso aí, mano. Valeu, falou. Mano, esses bichos é muito bizonho. A gente perde muito tempo parado. Sempre vendo a mesma coisa, velho. Eu não sei como é que vocês estão aí, mas vocês estão gostando ou não. Então, valeu, falou. E até a próxima semana, né? Você sabe que sábado e domingo não tem vídeo. Então, fui.